What happened? The space bridge. It can't be. Destroyed. But Megatron? Weep, Graham. Weep. Gra. Bawa. Nee. Who's there? What's that sound? Bah, weep. Grana, weep. Nini bong. Eliminate the scraps. Everyone, on your feet! I see the target. Olá amiguinhos, muito bem-vindos aqui a Transformers Battlegrounds. Já sabes como é, mega like aí no vídeo se gostares. Acompanha-me aí sempre até ao fim de todos os episódios. Como tu sabes, aí no último episódio o Megatron fugiu pelo portal intergaláctico e destruiu o portal. E agora parece que temos aqui o Soundwave para nos atacar. Bora lá, temos de destruir o Soundwave e temos de chegar aqui. Aqui. É ali o nosso destino, boa. Vamos. Alcançar a clareira, bora lá. E então vamos aqui com a Windblade. E a Windblade vai se esconder. A Windblade, Windblade. Aqui, atrás deste pinheiro, bora. Ataque. Tira o blaster. Boa. E agora, nosso amigo Dino vai se esconder aqui atrás deste caminhão e fica sem ataques porque ele não consegue percorrer muitas distâncias. E então temos aqui a Arce e vai se esconder aqui. Boa. O objetivo aqui é alcançar a clareira. Os Decepticons estão a atacar agora na rodada deles. Ok, vamos pôr mais rápido para ver o que é que eles vão fazer. Aquele ficou ali, este ficou. Bem não, este vem cá para cima. E agora, rodada dos Autobots. Ok, podemos ir já para aqui. Vamos já para aqui, onde está o nosso Energon. Ok, Energon. Ok. E aqui ela vai fazer um tiro. E vai também aqui para o pé do Energon. Bora, Energon. Ok. Falta o nosso amigo Dino. Nosso dinossauro amigo. Vai para aqui, bora. Ok, Autobots, Decepticons, agora é a vez dos Decepticons. Overwatch. Ok, Decepticon Seeker. Bomba, aquele atacou-me. Ok, esse vem outro Decepticon Sentinela. Ele ficou à espera. Ok, e agora está ali outro. Tá bom, temos ali aqueles dois. Vamos atacá-los assim, com um ataque destes. Vai causar dano num ou mais nossos. Porquê? Ah, mas eu vou destruir estes dois. Vai causar dano a quem? Cai ninguém? Ah, causou dano a ela porque eu em cima de uma pedra. Ok. Então, nós vamos. Vamos para aqui. A cor-de-rosa vai para aqui. A Arce vai para aqui. E agora vai dar energia aqui ao Windblade. Agora vamos buscar o nosso amigo Dino. E vai aqui para cima. E agora falta a Windblade que ainda não se mexeu. A Windblade vai para aqui.
Ok. Completo. Bora. Rodada completa. Vejo os Decepticons. Pumba, aquele vai-me atacar dali, de longe. Tirou-me um pontinho, não há problema. Ai. Vamos nós? Vamos mover, está ali um sentinela, não? Está aqui, sentinela. Mover. Isto vai causar dano. Fogo. Vamos mover para aqui. Moving. Ok, vamos atacar aqui. Duas energias. Ultimate ready. E agora o nosso amigo dinossauro para aqui. Ai, o sentinela, caraca. O sentinela atacou-me. Bora. E tu vais para aqui também. Right. E vamos usar aqui o poder. Ah, não podemos. E o dela, podemos? Ui! Esse vai causar dano? Não, não. Mas vai destruir este. Haha, unidade desativada. Boa, boa, boa. Ok. Completo. Decepticons, ataquem. Vai-se embora. Caraças. Decepticons, que ele ficou ali, perdido. Consegue me atacar dali, com caraças. Vamos embora, vamos fugir. Vamos para aqui. Ok. E o nosso amigo Dino vai. Ok, vai aqui para cima. A gente só queremos é ir embora. Ir embora daqui, chegar ali ao destino, alcançar a clareira. Para já nem precisamos destruir estes gajos todos. Ok, e esta já está. Right. Uma já chegou ao destino. Boa, Decepticon. Vá, tá cá aí. Não me importo. Não me importo nadinha, amigos. Não me importo nadinha. Este Decepticon também vai atacar. Oh, bomba. Tirou mais uma energia. E ainda há por aí outro Decepticon longe. Se ele me atacar a mim, vou ficar no chão, não é? Não, vai atacar o dinossauro. Ok, ok. Bora. Outro. Não interessa nada. Autobot. Vamos aqui para... Vamos para aqui. Ah, a Windblade está bloqueada. Haha, a Windblade está bloqueada. Guys, almost there. Então vamos usar o Grimlock. Vamos usar o Grimlock. Vai para ali. E agora vai dar energia. Ah, não consegue dar energia a este. Porque só o Tiro Blaster é que dá energia. Ok. Vamos aqui para o pé. Tenho de ir aqui dar energia à Windblade, senão ela vai ficar destroçada. Acknowledged. Ok. Energia. Patching. Boa, está tudo. Jets online. Vai-me atacar outra vez. Vou ficar outra vez bloqueada. Não. Vá lá. Ok, vamos pôr isto mais rápido, a rodada dos Decepticons. Aí vem eles. Bomba. E aquele vem para ali. Caraca. Ele atacou ali a base.
Meu Deus! Vai, vamos embora. Almost there. Não consigo ressuscitar ninguém. Vamos para aqui. Bora, prega fundo. Aí vai ele. Chegámos ao destino. Chegámos ao destino. Boa, boa. We can't keep running. Não podemos continuar a fugir. No, we've got to face them. Autobots, this is our moment. Here we make our last stand for Earth. Ui, a última batalha pela Terra. Meu Deus, derrotar o Soundwave. Affirmative. Explosives. Vamos para aqui. Right. Vamos usar o poder. Aqui. You talk to me. Ele já vai à vida. Bomba! Este já foi, não. Só 2 pontos! Grimlock. Grimlock aqui atrás. Ok. Ok, tá. Vejo o Decepticon. Aí vem o Soundwave. Sound off. E tu vais fazer o quê? Bomba! Foi restaurar a energia ali. E aquele está preso, não consegue mexer. Foi reparar aquilo. Bora! Estes dois já vão. Bomba! As duas sentinelas já foram à vida. Grimlock. Grimlock. Grimlock para aqui para trás. Moving. E aqui a Aether. Vai para aqui. Ao pé do Grimlock. In position. E vai dar. Energia. Aqui à nossa amiga. Boa. Já está. Autobot. Decepticon. Agora Decepticon. Sound off. Ah, caracas. Já vais agora, Soundwave. Já vais, não tens hipótese nenhuma. Não tens hipótese nenhuma, Soundwave. Vamos fazer este ataque aqui. Não? Vá aqui. Bora! Soundwave! Bomba! E agora, a nossa amiguinha vai. Sure. Para ali. Para aqui. On my way. Ok. Recuperar Energon. E agora, o nosso amigo dinossauro vai atacar o Soundwave com uma Mega Ben dentada. Boa! E agora? A nossa amiga vai aqui. Moving up. E vai tirar aqui. Ah, aqui não dá. Tem que ser este. Mandar aqui um tiro ao Soundwave. Mais 2. Boa. Ok. Já está. Oh, ficas aí paradinho que não consegues sair daí.
Bora, estes dois não têm hipótese nenhuma, estão muito longe. Vamos pô-los rápido. Ok, Autobot. Tiro. Agora, mega dentada. 4. E agora já foi. Já está. Soundwave já foi à vida. Vamos acabar por aqui. E vamos esperar que venham aqui os outros dois malucões Decepticon. Ah, podíamos ter ido ali. Ah, aquele está tipo sentinela. Até lá está como? Boa. Está bem. Vais fugir? Vale a pena. Vale a pena. Vou para aqui. Ok. Tomba, já foste. E agora? Nosso amigo. Grimlock. Mega dentada. Vai causar o dano, mas não interessa. Tu vais já à vida. Pumba. Vais-me dar um tirozinho, mas vais acabar. Pumba. Olha. Ok, já levaste uma mega dentada. E agora. Arcee. Arcee. Vai para aqui. E já não consegue atacar. Já não tem pontos. Ok, boa. Vais fugir outra vez? Ei, vem ali outro, a sério. Moving. Tiro. Yeah. Agora Arcee. Tiro. Yeah. Boa. Unidade desativada. Agora Grimlock. Vamos para aqui. Ok, já acabei a rodada. Para mim está bom. Este é mais forte. É um Decepticon lutador. Vamos para aqui. Vamos ficar aqui. Acabamos a rodada. Anda cá, Decepticon lutador. Ok, Grimlock. Para aqui. Agora dentada. Agora Arcee. Para aqui. Acknowledged. E tiro. Já foi. Haha! Nice work for a human. This battle means nothing. The Decepticons are finally victorious. Decepticons finalmente venceram. It's over. We lost. Is this real? With a heavy spark, we must concede defeat. With the space bridge destroyed, we cannot follow Megatron. Iacon City will fall. And then? Cybertron. It's all my fault. I had the AllSpark in my hands. No, Bumblebee. We faced an impossible task. While the AllSpark is a source of incredible power, it may only create life. And victory is not measured by what we annihilate, but what we preserve. What about our human friend? We must say goodbye. But know that it was your guidance that gave hope to our planet. Hello, something fell. These humans and their littering. Central City. Um portal no museu. What is this? A flyer. An advertising circular made from cellulose. Our friend was distributing them. I mean this gateway. Now you mention, it does look, curiously, Cybertronian. Almost like a second space bridge in the city, in plain sight. Our salvation, all this time, the human helped. Fui eu, o Zigzag. Tinha a resposta.
tactician, and scholar. It seems our friend is more than meets the eye. Yes, such a shame we're parting company. Well, human, off you go. Wait! Don't! Grawl! Idiot. Autobots, we must return to Central City. While the space bridge stands, there is a fragment of hope for our world. Já sabes, se gostaste aqui deste mega episódio Transformers Battlegrounds e ainda não fizeste aquele super like, faz aí. Subscreve o canal aqui do ZigZag. Se ainda não és subscrito, acompanha-me até ao fim aqui em todos os episódios que trago. E se tiveres aqui mais um bocadinho, passa lá, ativa aquele super sininho para não perderes nenhum episódio de Transformers Battlegrounds e de nenhuma outra série que trago aqui ao canal. Adeus, até à próxima.